com o Márcio, tô com todo mundo aqui do curso prático, aqui ó, assistindo. O que vocês estão achando, gente? O que você achou? Eu curti, ó. Eu gostei, bem diferente, né? Geralmente eu tenho esse problema de estar mais cheio na lateral, resolveu, né? E senti também que tipo, ficou encaixada a parte da nuca ali, né? E a diferença do atendimento e da apresentação, que a gente falou sobre símbolos arquetípicos, temperamento. A questão, alguém já tinha falado para você sobre como conectar a imagem ao temperamento? Não. Perfil DISC? Na verdade, geralmente chega, senta e corta e vai embora, né? Aqui não, aqui eu tive uma consultoria e foi algo diferenciado, né? Eu nunca tinha experimentado isso. Então gerou valor? Eu curti.